Nada. Ladrão. Outro ladrão. O que é que aconteceu aqui? Não. Para onde é que foi tudo? Capitão Avery. Já viste dias bem melhores. Encontrei algo. É incrível que esta carta ainda esteja intacta. Ei, Nathan, aqui. Ei, Nathan, vê lá isto. O que encontraste? Dinheiro de Libertália. Isto é a insígnia do Avery. Ele deve ter derretido o ouro, cunhado a sua própria moeda. E baseado nisso, e em todos os manifestos nas prateleiras, o tesouro esteve aqui. Yeah. Isso põe-nos uma questão maior. Onde é que está agora? Ok. Nós já sabemos que houve uma luta lá fora. Sim, e cá dentro. Achas que os colonos o roubaram? Não. Acho que tentavam reivindicar o que era deles. Olha, o Avery, o Tu, os fundadores de Libertália, marcados com a palavra ladrão, não assassino, nem tirano. Ladrão. Então, quando os colonos irromperam por aqui, o tesouro já tinha desaparecido. Sim, porque estes tipos já o tinham roubado para si próprios. Piratas serão sempre piratas. Ah, piratas serão sempre piratas. Sei para onde levaram. O quê? Para onde? É um mapa? Sim, e mesmo ali está a sala do tesouro. Isto é um mapa de Libertália? Certo, segue-o até ao outro lado da ilha, repara. Ali mesmo. New Devon. Espera. O Avery era de Devon, Inglaterra. Pois era. Bem, essas mansões são mesmo enormes. E cada uma tem a sua própria insígnia. Porque era onde eles viveram. O que é que dizes de subirmos àquela torre de vigia? Para nos orientarmos. New Devon, cá vamos nós. Agora, como é que subimos para ali?
Dás-me uma ajuda com isto? Ok. Ok, pronto? Ok, isto é o passo 1. Passo 2. É subir o candelabro. Boa ideia. Pareces surpreendido? Aprenda a aceitar elogios. Obrigado. Ok. Agora isto está cheio de classe. Bora lá para cima. Oh, boa, Tarzan. Desculpa. Desculpa, Condente. Baldrige. O quê? Estás a pisar o Baldrige. Ah, pois estou. Muito bem. Para cima. Estou chocado por ver as escadas intactas. Ei, ei, ei! Não diz azar. Ops, faleceu demais. Eu avisei. Nathan, estás a ver esta torre? Estou, pois. Ei, Sam. Diz? Oh, queria ter a certeza de que não tinhas caído para a morte. Mais ou menos ali. Entusiasmo não lhe falta. Podes ajudar-me a subir?
Claro. Anda, pronto? Pronto. Ok. Muito bem, achei uma coisa. Ei, afasta-te. E aqui. Vamos. Oh, parece um cesto da gávea. Ele está. Do outro lado do rio. O que dizes de irmos roubar os ricos, hã? Vês algum caminho até lá abaixo? Ah, mais ou menos. Anda. Então, quanto tempo demoramos a chegar a New Devon? Bem, umas horas. Depende de quem ou o que encontrarmos pelo caminho. Nova tentativa.
espera! Olá, Nadine. É bom voltar a ver-te. Au! Ok, manga! Manga! O que é que estás a dizer? Oh, é a minha palavra de segurança. És sempre tão espertalhão. Tenho os meus momentos. Ah, sim. Tu e o seu irmão demonstraram ser os caçadores de tesouros mais capazes nesta ilha. É pena não estarmos do mesmo lado. Ainda. Vamos a tempo. Confiar num Drake? Não vou cair nessa outra vez. Ei, ei, vamos. Vamos lá falar. Ok, isto foi um pouco mais doloroso do que esperava. Eu vou pôr-me daqui para fora. Depois disto tudo, achas mesmo que vou deixar-te ir embora? Seria inteligente da tua parte. Ouve lá, Nadine, a sério? Nós sabemos que és uma durona, mas nós somos dois. E achas que os meus homens não estão a caminho? Só tenho de ganhar algum tempo. Isto se eu não acabar convosco. Ai, Esparta. Estou farta desta ilha! Estou farta do teu irmão! E estou farta de ti! Nem penso! Larga-me! Logo ela faz isto. Não podemos falar sobre. Não me parece. Nadine! És rápida, mas não tão rápida. Esquece-a. Temos de sair daqui antes que eles... Merda. Ei, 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 ei. Pessoal, vamos lá. A ter calma, ok? Bem, isto é interessante. Nate? Samuel? Baixem as armas! Todos! Oh, não. Rafe, ele está passado. Ah, não te preocupes com ele, Nadine. Esses tipos não matam a sangue frio. Não é o estilo deles. Estás disposto a apostar a vida dela? Então vá. Dispara. Sam. Se eu morrer, vocês morrem. Assim seja. Dê mais um passo! Quer dizer... Assim? Seb, baixa a arma. Eu avisei-te. Dispara! Rafe! Calma! Aguentem, aguentem! Não disparem! Arma no chão. Calma. Ok? Calma. Não te preocupes. Não é o estilo deles. O que é que queres? Não pensei que ele fosse capaz. Samuel. Estás bem? Acho que sabias que este momento ia chegar. Ei! Então, meu? Já nos apanhaste, tem calma. Vai, és um homem de negócios, vamos... chegar a um acordo. Um acordo? Ah, claro. Adoraria ouvir! Vá, fala, estou a ouvir. Ok, ok. Ok. Queres encontrar o tesouro do Avery? Nós ajudamos-te a encontrá-lo. E em troca, deixo-vos viver? Sim. Isso e uma pequena parte. A coragem deste gajo. Só o suficiente para comprar a liberdade dele, ok? A liberdade? Nathan. Já. Yeah. Ele cumpriu pena, a nossa pena. E o tipo que o libertou, o Hector Alcazar,
O Sam deve-lhe muito dinheiro. Uou, de que raio é que estás a falar, Nate? O Héctor Alcazar morreu num tiroteio na Argentina há uns 6 meses. Fui eu que libertei o Samuel. O quê? Ah... Uau! O que é que ele te contou? Sam, que raio de história foste inventar? Alcazar? A sério? Mentiste? Mentiste ao teu mano mais novo? Estamos a perder tempo! Só um segundo! A verdade, Nate, é que nunca parei de procurar o tesouro do Avery. Mas só encontrava becos sem saída, sabes? E depois ouço dizer que o nosso velho amigo Samuel Drake, que sabe tudo sobre o Avery, está vivo e mais ou menos bem. Não houve fuga nenhuma. Eu subornei o diretor da prisão e o teu irmão saiu na boa pelo portão da frente. Passou os últimos 2 anos a localizar a segunda cruz de São Dimas. E sabes uma coisa? Fizemos tudo juntos. Não. Ah, pois. Isso é mentira. Oh. Sam, queres refutar? Nate. Oh, Sam. Oh, porra, não. Ouve. O tesouro do Avery era nosso. Foi sempre nosso. Não, eu larguei a minha vida por ti. Ei, ouve. Nate, serve de consolo. Ele também me enganou. Armou assim o Dini comigo, trouxe-te a ti e aquele velho para a aventura. E não vou mentir, Sam, isso chateou-me mesmo. Mas, sabes, o que lá vai, lá vai. Tu não mereces. E tu? Somos todos uma cambada de ladrões a escavar onde não devemos. Rafe? O que é? Despacha-te a acabar com isto. Ou acabo eu. Não ouviram, senhora? Ei, se te escapar uma pista, podes dizer adeus àquele tesouro. As palavras são tuas, se não encontras becos sem saída. O que é que não admites, Rafe? Precisas de nós. Tens razão. Meia razão. Só preciso do Sam. Espera aí, vais cometer um erro, tens de... Oh, meu Deus! Nate! Ei! Nate! Bem, cá estamos. Mas quem é que vive aqui? Não faço ideia, mas esta é a morada, sem dúvida. Andei a vigiar a casa nos últimos dias. Não está ninguém. E já cá estamos. Uau! Este sítio é enorme. Nem sei por onde começamos. Bem, começamos por encontrar uma entrada. E depois fazemos a visita guiada. Achas que este sítio tem alarme? Vamos procurar uma entrada que não implique partir janelas. Bem, vamos dar a volta, hein? Ei, Nathan, olha, uma janela aberta. Como assim? Anda, segue. Ok, dá-me a tua mão. Pronto, já está. Bora, Nate. Uau.
escuro. Yeah. Toma, trouxe uma a mais. Então, estamos à procura de uma divisão em particular? Fica atento a quaisquer livros, diários, documentos de investigação, coisas assim. Não há nada aqui. Não. Não deve estar neste sótão. As caixas estão cheias de equipamento para viajar e acampar. Ai, também serve. Bora lá abaixo. Então, como é que os encontramos? O quê? Os cadernos da mãe? Não te lembras? E não aquela capa de cabedal branco sujo? Sim, eu sei, mas esta casa é muito grande. Como procurar uma agulha num palheiro? Cá está. Cabedal branco. Sam, acho que encontrei um. A sério? Não. Não é um dos da mãe. Mas estavas a ir bem. Vamos continuar a procurar. Ei, Sam. Chama-me maluco, mas isto parece um vaso da dinastia Ming.
Ei, estas caixas não te fazem lembrar nada? Sim, todos os lugares onde vivemos. Exato. Lembro-me do pai dizer sempre: para que desfazer os caixotes? Vamos mudar-nos outra vez daqui a um mês. Já. Sempre foi um palhaço. Não se mexe! Vá, tentamos os dois. Pronto? Empurra! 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 Mas que raio! Uau. É uma espécie de sarcófago. Já. Yeah. Olha à volta. Este lugar está todo cheio de sarcófagos. Sarcófagos. Sam, isto é real? Que lugar é este? Bem, bora descobrir. Ei, faz-me um favor. Quando eu morrer, enterra-me num destes. Claro. Também posso mumificar-te e pôr os teus órgãos num jarro? Pensando melhor, talvez não. Ei, reconheces isso? Eu já vi qualquer coisa parecida. Figuras reclinadas. É etrusco. Ah, é isso mesmo. Sim. Marido e mulher. Enterrados juntos. É um bocado sinistro. Do tipo espetacular. Pois. Ah, este é romano. Século 3. Talvez 4. Este sítio parece mais um museu. Achas que tem uma ala de dinossauros? Não me surpreenderia. Aqui está outro. Não. Acho que isto é uma máquina de lavar e secar da antiga Mesopotâmia. Eu tenho muita piada. Sempre tive. Ei, Nathan, olha para mim. Quem sou eu? Ei, o Dr. Livingstone, vá lá. Fiz. Que eu não daria por um convite destes. Então, onde é que vamos? Hã? Se pudesse ir a qualquer sítio, qual é que escolhias? Qualquer sítio? Qualquer sítio. Ok, então... cá vamos nós... Índia! Sim, bora visitar o Taj Mahal! Dá mais umas voltas... União Soviética. Vamos a Moscovo. Sim, mas deve ser um bocado difícil entrar. Eu sempre quis ver a Praça Vermelha. Voltamos a tentar. Inglaterra. Seria bem fixe ver o castelo do Windsor. Certo, Sam? Ei, não olhes para mim assim. Não tenho culpa de não teres nascido ainda. Também não me lembro de imensas coisas. E não foi assim tão fixe. Aham. Ok. Uma última volta. Brasil. Ei, agora é que falaste bem. Todo o tipo de lugares por descobrir na floresta tropical. E todo o tipo de tribos por descobrir com dardos venenosos.
Pois, isso também. Acabei de ler isto. Ah, sim? E vale alguma coisa? É mais ou menos incrível. É sobre a primeira mulher ocidental a visitar Lhasa. Ei, hey, olha para isto. Totens de fertilidade. Parece um bocado novo para estares a ver essas cenas. Uau! Esta mesa é do tamanho das mesas da sala de jantar do orfanato? Aposto que aqui se comia melhor. Também não era preciso muito. Porra! Eles devem ter feito grandes festas nesta casa. A avaliar pelos artefactos, dinheiro era uma coisa que não lhes faltava. Pois. Parece que há muito tempo que não há nenhuma festa aqui. Espingardas! Será que ainda funcionam? Uau! Lawrence da Arábia. Sempre quis ver esse filme, mas nunca consegui vê-lo. Armadura de justas. Parece francesa. Ei, talvez seja melhor não apontares demasiado a tua lanterna às janelas. Raios. Diários sobre praticamente tudo o que há no mundo, mas nada da mãe. A casa é grande. Não desistas ainda. Isso é uma carta? O que resta dela. Alguém quis comprar as cenas deles? Acho que disseram que não. Também não precisavam de dinheiro. Eu também não quereria separar-me disto. Consegues imaginar-te a seres tu a descobrir estas coisas? Deve ser o máximo, não achas? Ok. Acho que os diários da mãe não estão aqui. Embora... investigar lá em cima. Um gongo de dragão. Parece vir do sudeste asiático. Foste sozinho. Olha para isto. Bússola, relógio de sol...
Ei, tem cá o teu livro preferido. A sério? Qual dele? História geral dos roubos e assassínios dos mais notáveis piratas. Parece mais uma história inventada na sua generalidade. Até o nome do autor é falso. Está trancada. As coisas da mãe podem estar numa destas divisões. Temos de encontrar outra entrada. Ei! A conduta a dar! Ali em cima! Estás pronto? Ups! É uma Polaroid? Deixa-me ver. Acho que ainda funciona. Já, anda cá. Agora se ria, ok? Não a percas. Ok, aqui em cima. Oh, não! Ora bem. Ok. Entrei. Também está trancada deste lado. Olha à volta. Há uma chave à luz. Codeína. Montes de analgésicos.
Bem, é muito triste. Já vi. Alguma coisa? Não vi diário nenhum. Ah, tudo bem. Ainda temos a outra porta fechada. Anda. Oh, uau! Diários por todo o lado. Vamos ver o que encontramos. Não. Não. Sam, encontraste alguma coisa? É isto? Riquezas do paraíso? Henry Avery, o assalto do Gunsway. Oh, o que é que tens aí? Nunca tinha visto este. Yeah, eu também não. Mas isso é sem dúvida a caligrafia da mãe. As mãos no ar. Devagar. Ei, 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 isso não é preciso. O que é que ele tem na mão? Mantenha a arma apontada para mim. Dê-me o meu diário. Está bem, está bem. Ok. Desculpa, Nathan. Então e agora? Agora esperamos pela polícia. Sabe, isso tudo vai ser mais uma dor de cabeça para si. Para. Quer dizer, arruinar a vida de dois miúdos, isso... Eu não quero mesmo ter de disparar. Vá lá, nós não fizemos mal nenhum, pois não? Todos temos de enfrentar as consequências das nossas ações. Então deixe-o ir. Eu trouxe-o para ele poder ver as coisas da nossa mãe. Foi só ele, não teve nada a ver com isto. O quê?
Estou a dizer que a culpa foi minha. Não. As coisas da vossa mãe? Pois, esse diário era da nossa mãe. São os filhos da Cassandra Morgan. Olá. Meu Deus. Podia ter-vos matado. Pois, e ainda pode, por isso... Importa-se? Conhecia a nossa mãe? Trabalhava para mim. Como já devem ter reparado, sou uma espécie de colecionadora. Colecionadora é dizer pouco. Então, ela era a sua tradutora? A vossa mãe foi a historiadora mais brilhante que alguma vez conheci. Teríamos concretizado tanta coisa juntas. Mas ficou doente. Desculpem. Não, não faz mal. Foi há muito tempo. De todas as suas descobertas, este seria o seu feito mais glorioso. Sic parvis magna. Grandiosidade a partir de um começo humilde. O lema de Sir Francis Drake. Sim, figuras latinas e históricas. Eram as nossas conversas ao jantar. Éramos uma família estranha. Ela contou-vos as suas teorias sobre Sir Francis Drake e herdeiros. Sir Francis Drake não teve herdeiros? Pois. Isso é o que a história nos conta. Mas eu e a vossa mãe pensávamos de outra forma. Conhecer os segredos desse pirata é apenas mais uma aventura que tenho de abandonar. Acho que tenho de abandonar muita coisa. Perdoem-me. São divagações de uma velhota. Tomem. É tanto vosso como o meu. Quem sabe? Talvez um dia vocês possam terminar o que ela começou. Sim, então... estamos safos, certo? Eu trato da polícia. Conseguiram entrar? Por isso também vão conseguir sair, não é? Sim. Eu ajudo-a. Obrigada. Desculpa a confusão. Ok, anda lá, Nathan. Vamos. Está bem? Com caraças. Não, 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 não. Ai. Ei! Ei! Sam? Oh, porra! Está tudo bem. Não, espera, temos de fazer alguma coisa. Sim, temos de sair daqui imediatamente. Não podemos deixá-la aqui. Não há nada que possamos fazer por ela. Ok, temos de fugir. Se a Bófia nos encontra aqui... Senhora! Nathan! Temos de ir. Agora. Oh, merda. Janela, janela, vá lá. Ok. Tu, vês lá em cima. E tu, vês comigo. Rápido. Espera. Sim. Sam, eu apanho-te.
Salta! Chamira, vamos. Estou a ir. Vamos! Ok. Acho que estamos safos. Que tal recuperarmos o fôlego? Hã? Que noite, hã? Que noite. Aquela senhora? Ei. Ei, tens de me ouvir. Nós não tivemos culpa nenhuma. Sabes, aquela senhora, ela estava doente. Quero dizer, percebo que fiques triste, mas não podíamos fazer nada. E o que é que vamos fazer agora? Não posso voltar para o orfanato. Tu não podes voltar para o trabalho? Não voltamos. Claro. Não, é a sério. Vamos os dois juntos para o mais longe possível daqui. Pois. E quanto tempo até a Bofia nos encontrar? Eles vão andar à procura do Nathan e do Samuel Morgan. Pois, somos nós. E se não fôssemos? Nathan, naquela mansão, tu sabias tanto sobre aquelas coisas como a pobre da velhota. Uf. Sempre senti que estávamos destinados a algo grandioso. Mas até esta noite... Não sabia o que significava. Mas isto, o trabalho inacabado da mãe, é a nossa hipótese de recomeçar as nossas vidas com novas identidades. Do que é que estás a falar? Conheço uns tipos. São muito bons com falsificações. Agora, para o nosso novo apelido. A mãe acreditava que o Sir Francis Drake tinha herdeiros. Quem é que vai dizer que não? Estás a falar a sério, não estás? Nathan, estamos destinados a isto. E eu prometo, tu e eu juntos, vamos longe. Então o que é que dizes? Nathan Drake? E tudo mudou a partir daí. Sabes, tornámo-nos
exploradores, aventureiros, sobretudo ladrões. Au! Ok, fica quieto. Durante algum tempo nós... ou éramos presos à vez, ou então estávamos na prisão juntos. E... depois de o perder, eu... ou depois de achar que... o tinha perdido. Não querias voltar a pensar nele, não é? Qualquer coisa assim. Bem, é isto. Agora sabes tudo. Contigo duvido que isso seja mesmo tudo. Mas... é muita coisa. Adorava saber o que estás a pensar. Estou a pensar que tens sorte por ter encontrado quando encontrei. Sim. Ainda bem que não perdeste uma perna ou algo assim. Ia ser muito difícil levar-te daqui para fora. E como é que tu me encontraste? Ah, sabes, foi fácil. Bastou seguir o som do tiroteio. Não, quero dizer, como é que chegaste aqui? Ah, claro. Responde, Sally. Olá, querida. Como é que ele está? Ah, já sabes, levou das boas, mas sobreviverá, nada de novo. Agora só temos de salvar o outro Drake. Como assim? O Nate explica-te. Então, meu, ainda bem que vieste. Pois, tinha de vir. E o que é que se passa com o Sam? O Rafe apanhou-o. Merda. Sabes onde é que estão? Sim, eles estão a ir para o lado norte da ilha. Procura lá um sítio onde possas aterrar. Quando tivermos o Sam, vamos ter muita pressa para bazar. Entendido. Ei, ei, então e o tesouro? Esquece. Não precisamos. E o Alcazar? Não, não há nenhum Alcazar. Era tudo mentira. Espera, então... a dívida... A fuga? Sim, o Sam inventou tudo. Que cabrão, não é? Olha, eu explico tudo depois quando nos virmos, ok? Ah, mal posso esperar. Pois, só tenham cuidado aí embaixo. Sabes que sim. Queres trocar? Obrigado. De nada. Não, quero dizer... obrigado por me salvares. Outra vez. Por pouco não o fiz desta vez. Eu sei. Vem comigo. Arranjei-nos uma boleia. Então... vamos a caminho do lado. Olha. Ali em cima. Pedi emprestar aos teus amigos da Shoreline. Deslizaste lá de cima até cá abaixo? Assim foi mais rápido chegar até ti. Agora só temos de arranjar forma de subir outra vez. Sim, eu sei. Estava só a ver a cascata. Sim. Ah.
Então, estás há muito tempo? Cá na ilha, há algumas horas. Viste a colónia? Vi, lá de cima. Estou incrível, não? Não foi propriamente na visita guiada. Estava preocupada em me encontrar. Pois. Então, o Sully disse o que se passa com este lugar? Sim. O Henry Avery, 400 milhões, 12 fundadores, centenas de colonas. Qualquer coisa aqui? Sim, é verdade, como diz. Teve um tempinho durante um pouco. Uau! É um elevador? Pelo menos parece. O Avery recrutou os melhores engenheiros da época. Deve ter vontade de levar produções de cima. Sim, é muito provável. Olha, há uma abertura lá em cima. Olha o teu jeep. Só temos de chegar lá acima. Bem, o que é que achas? Para que lado? Bem, vamos lá ver. Ora, cá está. Posso ajudar-te a subir. Ótimo. Vê se encontras algo que eu possa usar. Ok. Ei, encontrei algo. Espera aí. Cuidado. Aí, bem baixo. Obrigado. Uou! Ei, belo salto! Nada mal, pois não? Boa noite. Só tirar uma medida destas. Encontrei
Encontramos-nos do outro lado. Eu estou bem. Mais ou menos. Está tudo controlado. Vê se consegues voltar a subir. Sim, sim, entendido. Aqui! Nate, arranjas forma de sair daí? Parece um beco sem saída. Bem, talvez o elevador ainda funcione. Vou ver. Tem 300 anos. Esteve exposto ao clima. Quem sabe se alguma... Consegui! Oh, olha, funciona. Vai subir? Sabes, eu vou antes ter contigo lá acima. Então, para que lado está o jeep? É mais fácil vê-lo de um ponto mais alto. Certo. Boa ideia. Bem, pelo menos estamos a fazer exercício, certo? Olha, Shoreline. Encontraram o teu jeep. Tecnicamente, é o jeep deles. Então, vamos recuperá-lo. Achas que ela está com o Drake? Thank you.
Já está. Shoreline merece bem a reputação que tem. Vamos embora antes que apareçam mais. Ei, vês alguma saída? Rio acima. Há uma passagem junto da cascata. Olha-me só aquele elevador. É enorme. Já, suspeito que New Devon fique lá em cima. Então vamos subir. Ah! Ei, calma! Tenho uma pergunta. Por que o Ray Adler quer o tesouro do Avery? Como se ele precisasse do dinheiro. Eu quero a glória. Ele quer ficar conhecido como um tipo que apenas enriqueceu por herança. Desistir não é opção para ele. Bem, o Rafe está mesmo bem para a Shoreline. Ele precisa de proteção e eles precisam de dinheiro. É sim? Olha que parecem bem abastecidos. A Shoreline envolveu-se numas guerras civis que não deram certo para o lado deles. A Nadine herdou as confusões do pai. Ela deve estar com a esperança de que isto a reabilite. Por agora, tudo bem. Continua a escrever. Aposto que escrevias um artigo fantástico sobre isto. Pois podia. Duvido que alguém acreditasse nele. Podias tirar fotografias também. Não trouxe a minha máquina. Mas gostava de ter trazido. Achas que o Sam não vai logo para a prisão? Depois do Ray que se faz da prisão. Acho que ele queria reunir todas as pistas que o Ray tinha sobre o Avery antes de passar. Além disso, precisava de tempo para inventar aquela história maluca do Alcazar. Sabes, se o tivesse investigado... Que engenhoca bem louca. Parece suficientemente grande para aguentar o jeep. Esperemos que este também funcione. Vamos ver o que encontramos. Esse é um problema. A engrenagem não está ligada à vada d'água. Achas que dá para arranjar? Temos de chegar lá acima para ver.
descobrir. Já está. Afasta-te. Eu trato disto. Ok. E que tal? Parece que agora consigo subir. Obrigado. Ainda nada. Vou subir mais. Preciso de um elevador só para arranjar o elevador. Conseguiste! Mas havia dúvidas. Aguenta aí! Vou parar a roda! Ok? Prontos! Linda, menina! Eu vou soltar o guincho agora! Está bem! Vou trazer o chip para o elevador. Boa ideia! Cá vamos nós! Usa o jeep como abrigo. Vou tentar flanqueá-lo. Thank you.
Já. Então, vá! Conduz tu. De certeza? Tens de sapato muito bem. Depois disto tudo, preciso de uma pausa. Bem, tu mereceste-a. Estava a pensar... Toda esta engenharia e arquitetura não são coisas baratas. Achas mesmo que restou algum tesouro? Também pensámos nisso. Lá está o elevador. Agora ou nunca. Ah, já está. Já recuperei o controle. Estamos quase lá. Por acaso não nos trouxeste uma muda de roupa, pois não? Trouxe sim. Ótimo. Estou no avião. Não é ótimo. Aquela barragem! Podemos atravessar as comportas! Acabamos nós. Não vale a pena, está bloqueado. Ok, vou tentar a outra. Atrás da porta número 2. Parece que esta dá. Bom trabalho. Estamos bem.
O que se passa? Demasiada lama. Tenho de dar a volta. Ei, talvez dê para subir por ali. Boa ideia. Observa bem. Segura-te! Conseguimos! Ei, parece surpreendida. Talvez um pouco. Provavelmente o guarda-elevadores. Parece que estes tipos sabiam que algo importante ia acontecer. A funcionar. Até agora funcionou as duas vezes.
Sim, o que quer dizer que estamos a caminho de um desastre. A roda d'água funciona, é um bom presságio. Ei, dás-me ajuda? Porra! Eu seguro! Traz o carro! Isto é pesado. Ok. Vamos a isto. É a terceira vez. Os piratas tinham cães, engenheiros. Uau. Parece mesmo um postal. Sim, Libertália. Conheço as belas paisagens, desfruto dos tiroteios de vida ou morte. O que é que te fez mudar de ideias? Disseste que por pouco não voltavas. Bem, não te podia abandonar quando claramente não te estavas a safar. E sabes, há aquela cena dos votos de casamento. No melhor e no pior. Pois. No melhor e no pior. Anda, dá-me uma ajuda. Está bem. Ok. Sabes, mesmo que penses que me estás a proteger, não tens o direito de me ter completamente no escuro. Seja o que for, acho que deves vir ter sempre comigo para discutirmos o assunto. Juntos. Como uma equipa. Eu sei disso. Eu sei, a sério, é só que... Queres saber? Temos de ficar concentrados. Discutimos isto depois. Próxima paragem, New Devon. Estamos aqui, Sally. E tu onde estás? Ainda estou no ar. Vi uma data de viaturas da Shoreline em direção ao norte. Então vamos vê-los em breve. Vocês os dois estão bem? Tivemos alguns percalços, mas até agora tudo bem. Ok, ótimo. Mantenham-se em contacto, ok? Eu gosto de ir receber notícias. Vamos tentar. A terminar e desligar. Ok. Deve ser do outro lado da ponte. Segura-te bem. Nem? Segura-te! Vira, estamos a ir para as cascatas! Não consigo! Leite é forte demais! Prepara-te! Nem? Ali! Podemos subir àquelas rochas!
já! Vai! Vai! Consegui! Vamos! Uou! Bem, lá se vai a viatura. Yeah. Anda lá. Não estava a tentar proteger-te. Eu tinha feito uma promessa de que não voltaria a esta vida. Fizemos os dois. Sim, mas eu quebrei-a. Eu não te disse porque estava com medo. Com medo do quê? De te perder. Acho que estava a proteger-me a mim mesmo. Percebes? Temos um longo caminho a percorrer. Yeah. Temos de continuar. Sim. Por aqui.